Aí não sei se, mas olha, olha o trem que quebrou tudo de novo. A primeira viagem dele, ó, entortou tudo. aí. É. duas bicicletas só, hein? Ele fala que é para três, Olha só no acho alto de formiga. Qual o fundo? aí, quando eu voltar do feriado, a gente resolve aí.